Carol, olha aqui, aonde você tá indo? Na escola? Hoje é seu primeiro dia na escola? E o que você vai fazer lá na escola? Brincar com os amigos? Ai, que linda você! Você tá maravilhosa! Vamos ver, vamos conhecer seus amiguinhos lá na escola? Sim! Sim? Então tá bom! Manda um beijo pra todo mundo e fala. Carol, onde a gente tá indo? Pra escola! Você tá indo aonde? Pra escola! Deixa a mamãe pegar a pastinha. Nossa, você vai fazer um monte de amigo na escola? Sim! Sim! Cuidado aí! Que legal, né, Carol? O que, amor? Eu sei. Você sabe? Eu sabia andar. Hã? Tinha um museu pra ela. Eu falei. Você falou. Já somos nós.